Olá! Oi! Boa noite! Tudo bem com vocês? Boa noite! Tudo jóia? Tudo bom e você, Chico? Tudo bem, graças a Deus. Sou pontual, você viu, né? 8 horas. Eu vi, é. Espera aí que eu vou tirar meu fone que tá conectando sozinho aqui. Vou trocar. Confesso que eu tô nervoso, viu, galera? Quero ver todo mundo aqui junto com nós. Oi! Você viu que o Theo Becker tá aí assistindo a gente? Você viu que chique? Muito eu bom, né? Entrevistei ele uma vez também aqui. É. E aí? Como estão as coisas aí? Graças a Deus, tudo ótimo. Graças a Deus, tudo bem, tudo tranquilo. É um prazer estar aqui com você nessa noite. É 22 de abril, quinta-feira. E estamos aí, né? Nessa pandemia, todo mundo dentro de casa, todo mundo se cuidando, não é? Então, sei lá, estou em suas mãos, Matheus. Hoje você que vai me entrevistar, Matheus. Então, para começar, eu sempre pergunto como surgiu essa paixão assim pelo jornalismo, né? Pelo rádio. Olha, comecei pelo rádio, né? Na verdade, eu comecei atendendo o telefone para o meu pai na rádio. Então, eu era um produtor. Colocava as ligações, ligava para os lugares que ele pedia. E aí, eu fui pegando aquele gostinho de quero mais, porque eu já sabia que era o que eu queria. Apresentar programa de rádio, de televisão. Desde da minha infância, o que que eu fazia? Eu brincava de apresentar programa de televisão, de rádio, né? Os meus brinquedos eram gravadores que meu pai não usava mais, né? E que eu passava a brincar com eles. Então, assim, eu já sabia o que eu queria. Era o rádio, era a apresentação, era a comunicação. Então, eu comecei mesmo muito cedo. Eu comecei a trabalhar, assim, oficialmente mesmo, com 15 anos de idade na rádio. Né? Eu fui cobrir um homicídio na rádio. O repórter policial estava mais longe do que nós que estávamos nos estúdios da rádio 79, aqui em Ribeirão Preto. Então, todos estavam longe e eu estava bem próximo. E aí chegou a informação de que havia acontecido um homicídio lá perto da rádio. E aí falei, nossa, mas o repórter tá longe, tá lá no distrito. E meu pai é ao vivo. Meu pai, para quem não sabe, é o Antônio Magrini, que foi jornalista e radialista em Ribeirão Preto, foi produtor do Chacrinha, São Paulo, Rio de Janeiro, né? TV Globo, TV Tupi. E aí, Rádio Globo também. E aí eu falei, não, eu vou lá fazer esse homicídio, eu vou lá cobrir a informação e tal. Não, mas você não vai conseguir. Falei, não, claro, a gente tenta. Se eu não conseguir, pelo menos eu vou tentar, né? E foi o que aconteceu. Eu tentei, deu certo. E aí Você tinha depois, quantos mais anos? pra frente. Oi? Quantos anos você tinha? Eu tinha 15 anos de idade já. Entendeu? 15 para 16. 15 anos, vai, vamos colocar assim, 15 anos. Aí eu não parei mais, né? Aí eu fui apresentar programa de rádio, né? Fui fazer aí produção para o meu pai. E aí a gente não parou mais, filho. Foi uma coisa de louco. Nunca mais paramos. E você Estamos lembra aqui até hoje. qual que era o homicídio? Você lembra? Foi um crime que aconteceu. Eu não vou lembrar o nome da pessoa, mas foi um crime que aconteceu ali perto da rádio.
E eu cheguei lá e realmente eu cheguei praticamente junto com a polícia, assim. E aí eu entrei ao vivo no programa do meu pai, era à tarde, programa. Meu pai tinha três programas, né? De manhã, de tarde e de noite. Então, de manhã era mais as notícias factuais, à tarde fazia um respaldo do dia. E foi nesse que aconteceu, a minha estreia, vamos dizer assim. E depois à noite era música. Mas também tinha informação. Aí, seu pai deve ter falado, deve ter gostado então, que aí para deixar Olha, você continuar, né? eu vou falar uma coisa para você. Para agradar o meu pai, era Era muito muito. complicado, muito difícil. Ele era muito exigente, muito. Então ele exigia muito assim de mim. E para ele assim, sempre precisava melhorar alguma coisa, sempre faltava alguma coisa. Mas é claro que ele ficou muito contente, é claro que ele sabia que era o que eu queria e sempre, sempre, sempre me apoiou. É muito bom. Legal, é bom. Bom, Maurício, ou não, Marcelo, né? Marcelo tá Quem entrou? muito Eu bom. consigo ver. Gente, olha, vou falar uma coisa para vocês. Estou estreando em live, assim, como entrevistado, né? É, claro, já Acho que fiz pegou. as lives do Maurício e do Marcelo, né? Mas assim, sendo entrevistado é a primeira vez. Então, olha, eu vou fazer igual o Marcelo faz, igual o Maurício faz, igual todo mundo faz, né? Ó, tá vendo esse aviãozinho aí do lado? Tá vendo? Manda pra Bora pôr ele galera. pra voar. Quero subir essa live aí. Quero todo mundo compartilhando a nossa live. É, Manda agora é pro de frente com o Fred. Martone, é isso? Agora é, de frente com o Martone. Eu mudei. Que legal, hein? Era live do Martone, agora é de frente com. É isso Tinha que mesmo. E eu já mudar. tô vendo aqui a galera, ó. A Juliana, Pagotto Gasparini, Juliana. Marcelo Gasparini, É. o Valdeir tá aqui, o Gui Chavaglia, Guilherme Chavaglia, olha, adoro ele, grande amigo. O Um nosso querido abraço. Roberto Edson tá aqui também junto com a Roberto Eto. gente, Clorota, Leonardo tá aqui, Maria Eduarda, olha que bacana, todo mundo, o Theo tá aqui, Tá, você galera aí, ó. falou, né, Theo Becker, Então, muito Becker. bom. Então, ó, bora compartilhar todo mundo, hein? Quero ver. A Quem Carol tiver Bezerra, minha pergunta esposa, tá aqui também. também. Sua esposa Beijo pra chegou aí, Carol. ah, Carol. É, beijo, Tudo bem? Carol. Te amo, meu amor. Antônia Helena também estão curtindo com ela a live, o De Frente com o Martoni. Olha que legal. Ok, aí depois de trabalhar com seu pai, você fez, chegou a fazer faculdade, né? Então, aí eu já estava trabalhando, né? Eu já estava trabalhando. Eu tô compartilhando enquanto eu vou falando, tá, gente? Eu estava trabalhando já em rádio. Aí eu fui fazer rádio comunicação no Senac, né? Porque a faculdade de rádio não existe, a graduada de 4 anos, né? Não existe. Existe o jornalismo, na verdade, a comunicação social, a habilitação em jornalismo, né? Então eu fiz a primeira faculdade que eu fiz foi de rádio, radiodifusão no Senac. E produção. Então, eu me formei em duas faculdades. Primeiro, que foi elas caminham juntas, né? É a primeira, é um curso só, na verdade. Então, foi rádio, produção. Quando eu acabei o rádio, foram um ano e meio, quase dois, eu fui fazer jornalismo na Barão de Mauá. Aí eu fiquei 4 anos na faculdade Barão de Mauá, né? E aí eu já trabalhava em rádio, já fazia dois programas. Eu tinha um programa às 10 horas da manhã, que era o Fala Ribeirão Revista, na 79, com a Adriana Silva, com o Luiz Cláudio Alba, né? Com todo o respaldo, né, dos jornalistas da casa, da Rádio 79, onde eu estreiei e trabalhei por 11 anos. E depois é que eu fui fazer TV. Então, primeiro eu fiz rádio. Passei para o jornal impresso, trabalhei no jornal Enfim, aqui em Ribeirão Preto, com meu querido Zé Mário, que foi meu professor na faculdade. E depois que eu fui fazer televisão, comecei a fazer um projeto acadêmico na faculdade, que era exibido na TV local aqui em Ribeirão, né? Era uma TV local, era da EPTV na NET, né? Aí depois eu fui para a TV Tati, trabalhei na TV Tati, fazendo um programa de fofoca de novela, bastidor de televisão. Depois que eu fui para a TV Mais.
que antigamente era o canal da cidade, depois canal Net Cidade, depois canal 20, depois TV Mais Ribeirão. Hoje TV Tati. Foi mudando, né? Nossa. Foi mudando e eu lá dentro, né? Do holofote. Foi mudando e eu dentro do holofote. No holofote também mudou do começo pro final, né? Mudou bastante, né? Muitas coisas mudaram, né? O holofote ele era só de sexta-feira, era 1h30 por sexta-feira, por semana. A gente estreou no dia 30 de novembro de 2007. Aí ele passou em maio de 2008. Maio de 2008, dia 5 de maio, eu sou bom para data. Dia 5 de maio de 2008, a gente foi para o Diário, né? Que aí começou a ser de segunda a sexta-feira. Mas aí passou o holofote. Um ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, temporada Eles e Elas, que tinha a Júlia Baldin, a Ciane Alen, o Beto Júnior, né? Mas o holofote mesmo começou um quadro de fofocas contada por mim, era gravado, dentro do programa VIP Cidade na casa, lá na TV Mais, que era o canal Cidade, TV, como é? Canal Cidade, né? Canal da Cidade. Então, a gente trabalhou esse 1 ano gravado, depois que ele foi ao vivo. Aí eles quiseram fazer ao vivo, né? Na época a direção chegou, ah, precisamos de alguém que faça ao vivo, não sei o quê. Falei, não, você está falando comigo, né? Eu gosto do ao vivo, né? Quero fazer ao vivo. E aí a gente estreou. Mas aí precisava de uma outra apresentadora, né? Fizeram-se um monte de testes. Um monte de testes. Como assim, meses fazendo Procurando. teste. Até que aí deu certo com a Nianara. Aí a Nianara ficou lá, né? 9 anos. E o holofote. 9 anos não. Foi completar 10, né? Aí ela saiu, foi pro SBT. E eu fiquei mais 1 ano lá. Então fiquei com o holofote com 11 anos. Nossa, eu acho que eu comecei a assistir vocês, era os quatro, né? Quando era os quatro, eu acho. Olha, Tirando Matheus, a lente, a eu nossa lembro. história meio que se confunde, né? Você é presidente do fã-clube do Holofote até hoje, você fala que você é meu fã, me sinto assim lisonjeado com isso, fico muito contente. Tenho certeza que a Nianara também fica muito feliz de a gente ter não só você, mas a Thelma Elorriaga, a Priscila Mafra, a Arcélia, a Cida Bendazzoli. Toda a galerinha. A gente, pra quem não sabe, posso contar, Matheus? Aqui a gente pode Pode. contar tudo, Não, Matheus? pode contar tudo, pode. Você me deixa contar tudo, Matheus? Eu deixo, pode contar. Pra quem não sabe, a gente tem um grupo no WhatsApp, né, Matheus? A gente tem um grupo, É, um então grupinho. é muito bom. Ah, eu vou mandar beijo, beijo, beijo. Ó, o Vou Juninho tá mandar. aqui. Juninho, beijo pra você, meu querido. Amarildo Silva Silva tá aqui também. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Tadeu Patichete. 39, o Lucas Gomes, a Cláudia, minha cunhada, a Cláudia Chavaga. Ô, Cláudia, Cláudia, compartilha aí com oi. todo mundo. Manda pra Cacá, manda pra Joelma, pra Drica, pras amigas, tudo aí em Ituverava. Tá todo mundo aqui curtindo. Jorge Luiz tá aqui também, Luiz Alberto. Ô, Matheus, você compartilhou com a Divino. Thelma Elorriaga? Avisou a galera que a gente já tá aqui? Ah, Mandei isso pra aquela mesmo. mulher. Cadê esse povo pra falar com a gente? Ela falou que tava na rua, tava chegando em A casa. Luzinete é a maior e melhor manicure de Ribeirão Preto. É, conheço. Luzinete, beijo, Lu, pra você. Um beijo. Que Ok, mais? Pode. aí antes do holofote, você chegou a fazer um programa com a Darcy Vera, né? Que eu vi você Sim. falando no. Na TV Tati. Eu vi você falando no Fala Marral, você falou. Ah, você me assistiu no Fala Marral na época. Na Com Marral. Não, então, eu apresentei um programa lá. Eu fiz um concurso, né? Quem contava melhor fofoca, quem era. época. Aí eu passei no concurso e fiquei lá um tempinho na TV Tati. Legal. Fofoca, então você gosta, né? Ah, antigamente eu gostava mais. Antigamente eu era mais fofoqueiro, vai, vamos falar assim. Mas hoje nem tanto, né? Mas eu sempre gostei de fazer isso, de comunicação, né? Então,
Se você falar assim para mim, ó, você vai trabalhar hoje? Não, não vou trabalhar, eu vou lá. É tão prazeroso que eu não vejo como um trabalho, né? Eu estou fora do vídeo, já vai para 4 anos quase, já, né? E então eu sinto falta, né? Desse glamour, dos holofotes, tal. Gosto muito, sinto falta um pouco, sim. Mas eu estou fazendo uma coisa muito hoje, para quem não sabe, eu sou assessor de imprensa e parlamentar do vereador Maurício Gasparini aqui em Ribeirão Preto, né? Então eu trabalho com ele já há quase 4 anos, já fez quatro, né? Na verdade, já fez quatro agora em março. Então é prazeroso também você mostrar, né, o verdadeiro papel de um vereador, o que que ele faz para a cidade. Então é muito gostoso, é muito legal, é muito prazeroso. Ainda mais para ele, né? Uma pessoa tão querida, né? Uma pessoa que ama Ribeirão Preto, uma pessoa que gosta da cidade, tem A um família, né? histórico. A família. A família, não tem o que dizer, né? A família é uma família que ama a cidade de Ribeirão Preto, doutor Welson Gasparini, prefeito 4 vezes na cidade de Olha. Ribeirão Preto, dona Aurizinha. Então, todos muito queridos, né? Uma família que ama. Né, honesta, que mostra para o que veio, que é realmente fazer o bem para as pessoas. Né? Então, é prazeroso você trabalhar para um vereador como o Maurício Gasparini. Né? Então, eu fico muito contente. Estou lá, estou muito feliz. Né? E aí todo mundo fica falando se eu vou voltar para o rádio, se eu vou voltar para a televisão. Um dia eu volto, com certeza. A nossa vida é muito corrida. É uma correria muito louca. Né? Como foi receber o convite do Maurício? Foi muito bom, né? Eu conheço a família Gasparini, acho que desde a barriga da minha mãe, né? A minha mãe é carioca. A mãe do Maurício é carioca, né? O meu pai é de Batatais, o pai dele também de Batatais. Então eu conheço a família já há muitos anos. A gente é amigo de infância, né? A gente é como se fosse irmão, eu, Maurício, Marcelo, a Lu, Júnior. É muito bom, é muito gostoso, né? Então a família. A gente se conhece já há muitos anos, né? Quando ele me convidou, eu fiquei assim, me senti muito lisonjeado e aí caiu a ficha, né, da responsabilidade de eu estar trabalhando com o Maurício Gasparini, né? Então, tô aí. Ah, é, não, tem que. Enquanto ele tá de vereador, né, ele, você tá com ele. Sim, tô lá na Câmara, tô lá com ele trabalhando bastante. Ele podia ser candidato a prefeito, né, o Maurício. Ah, mas aí você tem que perguntar para ele. Nem quero saber. Você pergunta primeiro para o vereador Maurício Gasparini. Ó, a Roberta Galvão entrou aqui. Roberta Tá Galvão, que tudo bem. saudade da Roberta Galvão. Saudade também. Linda. Adoro que ela cantava para mim. Você é o negão de tirar o chapéu. Ei, coisa Eu boa. tenho que marcar uma com Saudade. ela. Vou marcar uma live com ela aqui. Com certeza, Depois. vai bombar. Porque ela tem um quê diferente também, é muito bom. Ok, o Holofote, como foi o primeiro encontro seu com a Nianara? Assim, Primeiro você lembra? encontro meu com a Nianara no holofote ou nos. Porque a gente já se conhecia. A gente já Ah, tinha se cruzado, né? Eu e ela, ela e eu. não, no holofote mesmo, então. Foi uma loucura, porque muita gente não sabe, mas o holofote ele demorou para estrear, né? Era para começar em, se eu não me engano, em junho, julho, agosto. E só foi estrear em novembro. Então a gente trabalhava nos bastidores, né? Mas não estreava nunca, né? E aí, assim, é uma química que a gente não explica, eu e a Nara, né? A gente era amigo, a gente nunca tinha trabalhado junto, né? Mas a gente, assim, no olhar, a gente já sabia o que o outro queria, né? Então era muito gostoso, era muito prazeroso. Como eu disse para você, eu não trabalhava, né? Eu me divertia. As coberturas que a gente fazia, né? Nos ao vivos, a gente não gostava muito de gravar, não, mas gravava também. Os gravados eram meio que frios para nós, mas a gente gravava, gravamos alguns programas, né? O que era gostoso, né? Era a equipe, né?
que a gente tinha por trás, comandado pela Nathalie, pela Cíntia e pela Juliana, que era a produtora. Falar em Juliana, Luciano Bevilacqua entrou aí na live. Beijo, Lu. Saudades. Um abração para Saudades, você. Lu. Vou falar para você que faz tempo que eu não vejo essa galera, né? Porque esse negócio da pandemia tá meio complicado, né? Então a Verdade. gente sente falta. Tô sentindo muita falta de encontrar as pessoas. É, no holofote era legal quando vocês erravam, né? No ao vivo. A A gente morria de gente medo. errava. A gente errava bastante, vai. A gente errava bastante. Mas esses erros tornaram um quadro no programa, fazia parte já do programa, né? Então, tanto a Nianara quanto eu, a gente se permitia os erros. Era muito gostoso. Você lembra de algum? Erro? Pode. Tem um monte. Uma Conta. vez, eu vou contar uma minha, eu vou contar a minha. Uma vez eu fui entrevistar. É, na verdade, essa não foi para não foi pro holofote, mas aconteceu uma gafe, um erro. Eu fui entrevistar um ator que estava fazendo o maior sucesso na televisão na época, né? Sempre fez. Nosso querido saudoso Paulo Goulart, né? Casado com a Anicete Bruno e tal. Eu fui entrevistá-lo em Barretos, né? Tava tendo a novela América. E aí eles foram gravar em Barretos, a gente foi na gravação, né? A gente era muito convidado para esses eventos, né? E eu fui para Barretos, cheguei lá, fui entrevistar ele, né? Fui para a rádio, fui entrevistar ele. E aí eu entrevistei, elogiei, falei, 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 e aí chamei ele de Paulo Gorgulho, que é o outro ator, Paulo Gorgulho, né? Aí eu, beleza, né? Acho que o meu nervosismo, né? Eu falo que eu nunca fiquei nervoso, mas esse dia acho que eu fiquei. E aí eu fui consertar, chamei ele de Paulo Autran. E aí ele começou a rir, eu falei, mas por que você tá rindo? Aí ele assim, não, porque você me elogiou tanto, né? E aí você errou meu nome duas vezes, eu falei, ai, meu Deus do céu! E eu tava ao vivo, né? Não era gravado, era ao vivo. E aí eu falei, e agora? Como que eu vou fazer para consertar essa história? Aí eu fui consertar, falei, não, isso aqui é. Aí eu falei, que é verdade. Eu falei, olha, eu tô muito nervoso, eu nunca imaginei que eu, né, um radialista daqui de Ribeirão Preto fosse entrevistar um ícone, né, da televisão, da teledramaturgia, do teatro, do cinema. E saí bem, Nossa, né? Ah, mas no holofote tinha vários erros. Quando a gente errava, a Juliana Malaguti ficava brava com a gente. Todo dia ela brigava com a gente. Porque a gente não tinha disciplina. Ela falava, vocês erram demais. Vocês fazem muita bagunça, vocês falam demais. Falar nisso, ela não pintou na live. Cadê a Juliana É, Malaguti? cadê a Deve estar Juliana? trabalhando agora, mas depois vai ficar gravada e ela assiste, né? É, ela assiste, é. Eu lembro que Ela ela não vai ver que gostava nós de aparecer, né? Ela mandamos um não beijo veio. pra ela. Eu lembro que Tem que mandar ela não beijo. gostava de. Ela não é mais Ela minha não gostava. produtora, mas é como se fosse, né? Ela não gostava de aparecer, né? Que eu lembro. Ela não gosta de aparecer. Não gosta. Não, ela não gosta de aparecer. Eu lembro quando vocês Malaguti. se faziam ela aparecer. É. Aí ela Ó, ficava brava com a gente. Oi? quem chegou na Quem chegou na live? live Ah, tem que subir, né? Deixa eu aí, ó. Ó, quem chegou na live. E a ver. Nara? Vou mandar beijo. Minha Nara! A minha chegou lá. Luciano tá aqui. Ai, a Lívia. Beijo, Lívia. Pra você. Lívia. A Ritinha tá na live? Que me ajuda. Minha produção hoje é minha esposa. A Ritinha Verena Ali. Verena Ali trabalhou comigo na rádio. Ela e o marido dela, o João. Que Quem legal. mais que tá aqui na live? A Ritinha, tô com saudade da Ritinha. A Bianca Rodrigues, um beijo, Bianca. Ai, muito bom, né? A gente vê as pessoas aqui falando oi. Vamos compartilhar, gente! Compartilha aí. A Ritinha tem histórias nossas. A Paty Chef tá aqui junto com a gente. É, um Beijo! beijão, Pati. A Paty é top também, né? Muito bom. Marcelo. Roberta Galvão, Marcelo Gasparini, Marcelo, beijo. Marcelo também sempre está fazendo lives motivacionais, muito bacana também no canal dele, muito legal. Depois eu quero fazer com Ó, ele e com os dois. o Thiago Alexandre foi nosso Olha, cinegrafista, um dos Thiago primeiros cinegrafistas do Holofote, está na nossa live, Tiagão, lá direto de Serrana.
Que legal. Bom. A SL, entrou também agora, ó. A SL, oi. Uma querida. A SL ganhou uma vez um prêmio no Lofote, que ela foi conhecer o Saulo lá no Carnabeirão. Ah, eu Pô, com a lembro. Marcela em cima do trio. Ei, coisa boa. Eu lembro. Flavinha, brigadão, tá na live? Fré pra Flavinha, fré. O Juninho também tá com Flavinha, saudades. Juninho quer que eu volte pra TV. Um dia a gente volta. Thelma oi. Ah, Eloriaga não. entrou! Tá Thelminha. aí. Já fez live com a Thelminha? Não. Ah, já Preciso vou falar sugerir. também com ela. Já vou sugerir. Fazer uma live com a Thelminha. E aí você conversa com ela, questão de fã. Porque vocês são fãs de um monte de cantores, Pois né? é. Ela da Ivete Sangalo, você também. Vocês conhecem um monte de cantor. Vocês conhecem mais artistas do que nós. Sabia? É. É uma loucura isso. Ah, eu vou direto no teatro, né? Então, Então, aí você eu vai gosto mais. direto, né? Ó, nossa. Ô, gente, vamos compartilhar nossa live, hein? Compartilha Pega o aí. aviãozinho, ó. Sobe. Ô, Fih, Oi, fala com ai, quem você ai. foi entrevistar Carol a Ivete. Bianco, beijo, Carol Bianco. O Baronese também, Beijo. beijo. Ai, o Luciano. Ele fala Luciano Malaguti. É o Luciano Bevilacqua. Ele quer que eu conte mais erros, mas eu não vou contar. Minha Nara, beijo, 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 chineluda. Beijo, Nia. Saudade de você. Quem mais tá aqui? Valeu. Me ajuda, Matheus. Quem tá aqui mais? Eu não tô Olha lá. enxergando direito. O Marcelo Luciano. falou que adorava a minha Nara falou que eu tô barbudo. Você gostou, minha Nara, eu barbudo? Ficou É, faz bom, tempo que. ficou bom. Você gostou? Então tá bom. Então tá Eu só beleza. mudei se eu não gosto. Você não gosta? Não. Eu sempre Ah. faço, mas é ruim. Coisa boa. A sua mãe entrou. Minha mãe entrou? Ah, mãe, um Um beijo beijo, pra você. Antes de Marcelo você, Matheus, antes da entrou. Thelminha, antes de você, é. Sua A minha mãe mãe é... A minha mãe é a fã número um, né? ela sempre te acompanhou, né? Sempre tá aqui. Sempre acompanhou, sempre me apoiou. Sempre. Minha mãe é tudo na minha vida. Amo muito. Quem Beijão mais tá pra ela. aqui? Ela já Quem mais? tomou vacina, não já? Marcelo na TV tá aqui. Carol Vitaliano, minha Marcelo, sobrinha, é. tá aqui. Olha, Carol Bianco de Sales. Eu fiz Olha, faculdade a com o Nara irmão falou da Carol. galã, ó, galã. Tô galã, né, Nara? Que coisa boa, hein? Mas eu nem conto. Posso contar por que eu deixei a barba? Eu sempre quis Pode. deixar, mas eu sempre tinha preguiça. Ela me incomoda um pouco aqui às vezes, tal. Tá grande, né? É, muita gente não sabe, mas eu sofri um infarto, né? No final do ano passado. E aí eu fiquei internado no hospital, né? Fiquei 15 dias no hospital, 14 dias no hospital. E lá eu não podia fazer minha barba porque eu não podia mexer a mão direita, né? Eu fiz uma cirurgia, um procedimento cirúrgico, né? E eu não podia fazer a barba. E aí eu fui deixando crescer, eu fui vendo que eu gostava, que eu ia gostar dela. Aí eu deixei. E aí eu nunca mais. Aí eu vou no barbeiro hoje, faço, né? Eu vou lá no Gaspar, na barbearia do Gaspar, faço lá com o Bruno. E ó, ficou muito bem, né? É isso aí, dou uma cortadinha na barba. Uma parada. Mas aí, ó, a barba tem que estar tá bem cuidada, né? Não pode deixar de qualquer jeito, né? É. A Eu vejo uma Roberta não pessoa aqui que sabia, é. tá vendo? Um monte de gente não sabia. A Roberta Galvão não sabia, mas eu sofri um infarto. Mas graças a Deus hoje estou muito bem, né? Tô bem. Tô me cuidando, mas estou bem, graças a Deus. É uma Eu lição que a também, né? gente leva, né? Operei faz Sim, ano uns dois passado, não foi, anos. Matheus? 19. Em 2019, já faz, vai fazer 2 anos já? Já quase. Você também tá bem, né? Tô. Tá Agora tô bombando, melhor. é isso aí. Isso. Ô, Quem Rito, mais tá fala um aqui? pouco então, do seu pai. Do meu Como que. pai? Bom, meu pai já é falecido, né? Faleceu já há muitos anos. 2003 ele faleceu. E o meu pai, ele foi produtor, ele foi radialista, né? Ele é de Batatais. Aí ele foi radialista, foi jornalista, produtor do Chacrinha, da TV Globo, na TV Rio, na TV Bandeirantes, né? E então, mas ele era mais pro lado
totalmente do jornalismo, totalmente, né, sério, sisudo, né? Trabalhou durante mais de 50 anos, né? Meu pai trabalhou e era apaixonado pelo que fazia. Eu acho que essa questão da comunicação eu herdei dele, isso é mais do que claro, né? E essa paixão por trabalhar em rádio, em TV, com comunicação, veio dele. Então, é muito gostoso, muito gratificante. A gente vê tudo isso que... Bom, eu comecei em 95, olha quantos anos, né, que eu completei já de carreira. E ainda acho que tenho muito que aprender ainda, tenho muito que fazer ainda. Então, estamos aí. O Chacrinha você não chegou a conhecer. Não, não conheci, você Não. acredita? Ah, é. Não conheci. Eu nasci depois que meu pai retornou do Rio de Janeiro para Ribeirão Preto. Ele voltou a trabalhar aqui, né? Por pouquinho eu não nasci no Rio de Janeiro. Por pouquinho. Ai. Ia ser um carioca. Ia ser um carioca da gema, né? Eu falo para minha mãe. Eu ia nascer de olho verde. Minha mãe tem olho verde. Se eu nascesse no Rio de Janeiro, eu ia nascer de olho verde, com Olha. certeza. Sua mãe é do meu, né? Você falou, né? Minha mãe é do Rio de Janeiro, de Copacabana. Mas Aí. depois morou muitos anos em Botafogo. Mandar um beijo. Posso mandar beijo? Beijo, beijo, Pode beijo. Vamos mandar, lá. pode. O Lucas Molina tá aqui. Alô, Lucas! Beijo. Tô com Lucas. saudade de você, da Tati. Doutora Tatiana. Ah, quem mais tá aqui? Renato Oliveira Mota tá aqui. Adriana Cunha. Boa Quem noite, mais, Matheus? galera. Você tá vendo aí? Boa noite. Nossa, Adriana Cunha, bombando a hein? nossa live. A Flavinha quer que eu me cuide, vou me cuidar com certeza. O Juninho falou que eu tô com. Tá com saudades, que eu dei um susto nele, é isso A mesmo, Leonardo dei falou bom mesmo. te ver assim. É, tô bem, Nia, tô bem, graças a Deus. A gente não se vê faz muito tempo, né? Eu vejo a Nia Nara na televisão. Ah, eu Agora eu sou também. telespectador, sou fã da Nia É. Nara. Que mais você quer saber, Matheus? Da Ivete Sangalo, quando você conheceu ela. Ivete Sangalo. Entrevistei a Ivete várias vezes. Várias vezes. A primeira vez que eu entrevistei Ivete Sangalo foi dentro do trio, no Carnaberão, né? Aqui em Ribeirão Preto. A gente tinha uma ligação muito grande, né? Com toda a parte organizacional e de produção do Carnaberão, né? Eu, a Nianara e eu, a gente fazia programas especiais de dentro, né, do Carnaberão. Foram muitos anos, né, trabalhando com isso, fazendo. Ah, chegava a época de maio, abril, né? Final de abril, começo de maio, um pouquinho antes. 21, 23 de abril, essa época assim, né? 21, 23 de abril. Chegava nessa época, a gente organizava o holofote dentro do Carnaberão. Então a gente gravava matérias Isso era legal. especiais, em cima do trio, dos camarotes, do pipoca, né? Ai, a Nianara falou que eu tô fazendo muita falta. Vou voltar, vamos fazer outro programa, Nianara? Você aceita trabalhar comigo? Vai na Tati, vai na Tati. Vamos voltar, vamos voltar. Ó, aí a gente fazia o programa tudo lá. E aí eu fui entrevistar a Ivete Sangalo. Escolhi a melhor roupa para apresentar, porque eu sabia que a gente já sabia que a gente ia conseguir entrevista, né? Porque ela tinha o contrato com a TV Globo, então ela sempre concedia entrevista para a Globo. E assim, não eram todas os veículos de comunicação que poderiam entrar, né? Mas a gente sempre, ela sempre recebia eu e a Nara, sempre lembrava da gente, sempre nos tratou assim incrivelmente bem. Era um clima, uma amizade maravilhosa. E aí eu pus a melhor roupa. Não, comprei uma roupa para entrevistar a Ivete Sangalo, né? E, ô, Nianara, um monte de história. Conta aí, vai falando que a gente lembra. Assim, conta aquela, eu conto. Conta aquela, eu conto. Entra na live aqui também, Nia. Olha lá. Aí, Matheus, eu fui Imagina entrevistar a essa Ivete emoção, Sangalo. né? A sua Oi? emoção de. Sua Muita emoção de. emoção, emoção, tipo, nervoso. Mas assim, o nervoso não é um nervoso igual qualquer um tem. É uma emoção que toma conta da gente. Porque a gente quer mostrar para o público, a gente quer fazer, a gente quer estar ali, né, mostrando as melhores imagens, os melhores ângulos, as melhores, né, tudo. E aí eu fui. Ah, e aí eu pus a melhor roupa, maquiagem, cabelo, arrumei meu cabelo, bonitinho, pra ir ver Ivete Sangalo. Caiu um pé d'água, Matheus. Um pé d'água, mais um pé d'água.
Acho que eu Meu lembro. cabelo desmanchou, ficou tudo para baixo, maquiagem derreteu. Eu tava com até a canela de barro. Essas coisas a Globo não mostra. Mas assim, mesmo assim, ela me recebeu muito bem. Nossa. Então é uma coisa que ficou na nossa história mesmo, né? A marca do programa Holofote, o que o programa Holofote fez, né? Era muito bom. O que o Thiago Alexandre está falando aqui? Deixa eu ver se eu sei. Saudades de vocês. Acho que na TV Tati está faltando você lá. Ei, meu Deus, vai fazer campanha então agora. Hashtag, hashtag. Hashtag Kiko Magrini volta pra TV. Ai, meu Deus. Ó, então, é assim. As histórias que o Holofote criou, o que a gente passou na TV esses 11 anos, né? Quantas histórias, quantas gravações, quantos ao vivos a gente fez. Nós fizemos um programa, nós fizemos a programação da TV Mais ao vivo dentro do Carnaveirão. Nossa. A Nara, eu, a Ciane, a Isa, quem mais? Nossa, um monte de gente, um intruso. Então a gente era, como dizia a Nara, que era pura Por emoção, emoção. realmente. Era uma Imagina. loucura. É, o Carnaveirão ficou por anos aí, né? No Ah, ficou, né? Ribeirão. Por anos. Hoje acho que não tem metade das festas que Ribeirão Preto tinha, né? Hoje que eu quero dizer, mesmo fora da pandemia, né? Então, a gente não tem as festas que tinha antigamente, né? Carnaveirão, Escol Folia, VIP Folia, João No Rock ainda Holofote, tem. o sexta musical foi você que criaram, que pensaram. Sim. O Holofote, ele já era. Toda sexta-feira tinha música, né? A primeira dupla a participar do Holofote no primeiro programa, né? Foi a Robbie Roger na época, né? Hoje eles não estão mais juntos. Roger Flores seguiu carreira solo. O Robbie tá com o Thiago. Duplas incríveis. Quantas duplas passaram por lá, né? Quantas duplas passaram? Quantos cantores? Não só de Ribeirão Preto, mas por exemplo, Região, né, da o gente. Saulo, o Saulo, a Ivete, a Daniela Mercury, o Daniel, a Nianara com o Tomate. Quem Eu mais que passou? O Saulo da banda Eva, o Felipe Pezzoni, que hoje é da banda Eva. levou, né? Foi ao vivo nos estúdios. A Nani People foi no programa ao vivo, no estúdio da TV Mais. Foi no dia do aniversário da Ritinha, a Nani People foi. Nossa. Bombou com o leque dela lá. Muito, muito bom. Eu lembro que os artistas iam fazer peça, né, de teatro e eu tudo lá, né? Sim, Divulgar. Henrique Castelli, Fernanda Paes Eu Leme. lembro. Quantos, quantos? O Veiga, que trabalhava com isso, o Jader também, eles sempre levavam, né? Os atores, os artistas, os cantores que passavam por Ribeirão Preto, tinha que sentar lá com a gente no Holofote. Aqui, ó, Nianara e Kiko juntos novamente para Volta Holofote. Hashtag Volta Holofote. Ai, meu Deus, que medo. Oh, o A Arcélia também quer que eu volte. João João Fernandes Fernandes trabalhou comigo na rádio. É um grande amigo, um grande amigo. O Thiago tá falando, olha a Cida, Cida Bendasoli, beijo. Ó, pra Cida, você quem. beijo. A Cida também é, ó, uma artesã de mão cheia. Tem várias coisas que. Ó, quer ver uma coisa que eu tenho do Holofote aqui em casa? Posso te Ah, é mão. mostrar? Pode. Ó, eu tenho isso aqui que a Cida fez pra nós, ó, pra mim, ó. Eu tenho o meu, ó. É um bonequinho, olha, eu tenho até Ai, hoje, legal. ó. Eu tenho tudo guardado aqui do Holofote, gente. É, parece que não, mas eu tenho vários Holofotes aqui. Então, esse aqui, ó, Bonitinho, um ficou legal. presente que a Cida me deu com muito carinho. Eu tenho aqui, ó, eu tenho o troféu de Fulhão do Ano também, que eu ganhei, no caso, lá do Amir Khalil, tá aqui, que eu tenho. Eu tenho outra coisa de bolo aqui, ó. Ó. Também Ah, é feito pela bonito. Cida. É dos 9 anos do Holofote, ó. Não, Tá é, aqui, não. ó. Eu tenho Eu tá tudo guardado. guardadinho, tá tudo aqui comigo, muito bom. Top of Mind, ó. A gente foi a Top of Mind, Holofote. Top, Olha aqui. eu lembro.
Então, quando o holofote terminou, eu trouxe tudo para cá, para minha casa. Então, eu tenho tudo aqui guardadinho. Aqui no meu escritório, eu tenho um escritório aqui, né? E na rua, quando as pessoas te reconhecem, como que é pra você? Quando as pessoas me encontram, você sabe que hoje ainda tem gente que ainda me encontra? Olha. Ainda tem gente que me vê na TV. Eu não sei como, mas vê. Não, mas tem muita gente que ainda me encontra. Alguns ficam com vergonha. Aí cochicha lá, acho que é ele. Acho que é, ah, é ele sim. Que fazia o programa com aquela moça, aquela morena. Né? Então, eles falavam assim, como que é? A morena bonita e o gordinho simpático. Beijo pra Luan Lima. Beijo pro Juninho. Juninho tá aqui rindo de mim. Quem mais aqui? Rafael Souza. Beijo, beijo, beijo. Librandi Júnior. O Librandi, Luiz Librandi, né? Beijo pra você. Madruga! Maurício Madruga. Madruga, beijo. Olha, até um telespectador do Holofote. Nunca esqueço de vocês, gente. Nunca. A Flavinha, conta maior amigo que você fez no ar. Ah, é, posso Posso contar contar mais? mesmo? Minha nora Pode. adorava contar isso nos lugares. Eu queria morrer de vergonha, mas tudo bem. Eu já fiz xixi ao vivo no Holofote. Nossa. Tá? Muita gente também não sabe disso. E quem estava no programa no dia é a Roberta Galvão. Foi me dando uma vontade imensa de fazer xixi. E a gente ao vivo, e não chamava break, não chamava intervalo. E a Roberta cantando, e aquilo foi me suando, fui ficando sem cor. Aí a minha mãe falou assim: você tá passando mal? Eu apertava minha mão e falava: meu Jesus. É verdade. Uma vez, já aconteceu isso, de fazer xixi. Eu já machuquei a minha língua, de morder a minha língua, e de Nossa. sangrar muito a minha língua, ao vivo, e também não parei de apresentar o programa. E bateu o microfone. Já também. Isso aí foi no Aí eu. aniversário do Holofote, e eu bati o microfone na boca do Marcelo Gasparini. Cortou a Ah, boca do Marcelo. Lembra? Você eu tava no programa, Matheus. lembro. Você tava no programa. E eu cortei a boca dele. Fiquei muito sem graça. Muito com vergonha. Eu falava, meu Deus do céu. E agora? O que que eu faço ao vivo no programa? Ai, olha quantos micos, Flavinha Veridiana. Flávia Brigagão. Quantos micos, meu amor. Olha aí, Conta ó. mais, você pode contar mais, Beijo pode pra contar. Thaís. Thaís Nascimento. Um beijo. Beijo, quem mais tá aqui? Vai me ajudando aí, galera. Madruga, já falei. Eu tenho Assista. medo de derrubar a live. Ai, que medo. Bruno! Brunão Henrique, o Bruno! Bruno. O Bruno tinha maleita. Será que ele ainda tem maleita? É o pai do Matheus e do Ravi. Ei, Brunão, beijo, saudades, hein, Bruno? Você tava Juliana. onde? Que dia que você tava? O dia no dia do que eu machuquei a boca, né? Do Marcelo, você tava. Eu A tava Juliana nesse dia. Gasparini, a esposa do Marcelo, tá rindo aqui, ó. Luciano Tisso, beijo pra você. O Luciano foi Luciano. no, nos primeiros Beijão. holofotes. O Luciano tava lá com a gente. Na época da Quero banda entrevistar os 5 meninos Minutos aqui Sem também. Vocês Fim. Oi? aí. Quem? Quero entrevistar eles aí, eu tô. Então, olha lá, quem quiser ser entrevistado pelo Matheus, levanta a mão. Aí, ó, dá coraçãozinho. Ô, gente, vamos compartilhar a live, hein? Vamos Compartilha bombar aí. a live. Ó, conta O que mais que é? mico, então. Pode contar quem Ah, mais, que não. é? Agora é assim, soltar mais mico. Ai, meu Deus. Não sei. Tem mais mico? De Quem? festa. A minha Nara de festa? Nossa, várias vezes a gente. E as gravações do Ribeirão Shopping também eram muito boas. É. Ribeirão Shopping patrocinava o Holofote na época, né? A Multiplan, sempre junto com a gente. O Shopping Santa Úrsula. Ah, pode fazer propaganda aqui, não pode, Matheus? Pode. Me patrocina aí, ô Ribeirão. Fala, hashtag patrocínio Matheus Vartori. A Golf Class, tô de Golf Class, ó. Falei, Ah, eu não, mano. também, ó. Eu fui daqui Eu algum. tô na campanha, eu vou dar. Ah, você também tá de Golf Class! Hashtag Golf Class. Me É, patrocina também. eu vou dar um spoiler, então. Olha. Eu tô na campanha de Dia dos Namorados da Golf Class. Legal. Essa semana eu fiz as fotos, ensaio fotográfico, né?
Então eu estou na campanha. Vocês vão me ver aí na campanha do Dia dos Eu vi. Namorados da Golf Class e também outono e inverno Que Golf legal. Class. Vem novidade por aí. Vai pôr na televisão também, Ana? A Ju Gasparin está aqui, já mandei beijo para ela. A minha produção está aqui, a Ju Gasparin. Ela falou que você deixou o Marcelo Beissuda. Eu deixei o Marcelo Beissuda, ela falou aqui, ó. E a história da tinta no rosto no programa de carnaval que não saía. Nossa. É verdade! Eu morro de rir que vocês lembram de coisas que eu não lembro. Mas é verdade! Os programas temáticos do Holofote, que eram produzidos pela Juliana Malaguti, por mim, pela Nianara, claro, pela Ritinha, pela Nathalie, pela Débora, pelo Thiago, pelo Bruno, pela Cíntia, né? Pelo Roger. Quantas saudades dessa galera, viu? De não só de estar apresentando o programa e trabalhando junto com eles, mas também por causa da pandemia a gente não está se vendo, não estamos vendo ninguém. Eles eram temáticos, a gente ficava semanas produzindo. Então, nós fizemos um especial do Holofote, de carnaval, que era misturado com o carnaval do Amir Khalil na Recreativa, carnaval das personalidades. Então, a gente tinha as gravações do carnaval do Amir, que era uma semana sempre, era uma semana antes do carnaval. E o do Holofote, que era na semana do carnaval. Então a gente fazia dentro do estúdio e fora do estúdio. E aí eu e a Nenara pintamos o rosto. Não sei se foi não lembro o que que foi, madruga. Mas a gente lembrou. A gente pintou, aliás. E depois não saía. Teve uma vez que eu pintei o cabelo no carnaval também, não saiu a tinta do cabelo, do couro cabeludo. Então era muito gostoso isso, né? A gente preparava a roupa, a gente preparava a maquiagem, a Nara. Então a gente sempre tinha as fantasias. E aí a gente ia lá escolher e nunca repetia a fantasia. A minha primeira fantasia do Carnaval do Holofote foi de Chacrinha. Mas eu já fui duende. Ixi, eu já fui de hippie. Nossa, um monte. O Thiago Alexandre falou que ó, o melhor era fazer as matérias sobre Interessante. vacinação. Ele gostou de. Eu tinha medo. Eu tenho medo até hoje de tomar injeção. Ah, só tem E uma gestão. vez eu fui fazer. Nós fomos fazer uma matéria para TV. Para TV Mais. Fazer a matéria da vacinação. E eu fui lá, entrevistei a moça do postinho, entrevistei as pessoas que estavam lá, tanana, tanana, de repente a moça falou: vem aqui agora, porque agora vocês vão. Vai tomar a Vai vacina. tomar. Agora você que vai tomar a vacina. Ei! Imagina eu, desse tamanho, com medo de tomar vacina, dei um vexame, pelo amor de Deus. Muito louco isso, lembrar de um monte de histórias, muito legal. O Eu Luiz lembro que Serve tá aqui, a oi. técnica vocal RP tá aqui, obrigado pelo Chama carinho. Matheus também. Um abraço, Matheus. Matheus, obrigado pela audiência. O Léo Gonçalves, Matheus vai participar da live do Jorge hoje à noite? Tá te Ah, perguntando, boa. Matheus, é contigo. É do. A ti, ó, um Você lembra beijo. da revista Minha A Novela? Etienne tá aqui, um beijo. É da É o revista Minha Jorge. Novela? Ô, Matheus, você tá famoso, hein? Eu não. Esse dia se Só um entrevistou pouquinho. Francisco Cuoco, Matheus. Foi top, eu Terça-feira. assisti. É? Eu sim? Ó, assisti. Outro dia, quer ver aqui, eu assisti a da Alessandra Freire. A gente é muito apaixonado por ela. Uma pessoa Maravilhosa. incrível, uma cantora maravilhosa. Eu acompanhei. Nossa, quantos! Alexandre Borges, lembra que você Alexandre. entrevistou? Muito legal isso, viu, Matheus? Você nos surpreendeu, sabia? Com essas lives. Parabéns, parabéns mesmo, viu? Cadu, o Vicente está aqui. Beijo, obrigado pelo carinho. Quem mais está aqui? Beijo. Chegou. Josilei Pazzi. É o padre Josilei. Padre, ah, Padre, então. sua bênção, padre. Talvez. Ai, uma pessoa tão querida. O Beleza. padre. Eu fico emocionado. Eu preciso me segurar um pouquinho. O padre Josilei é o filho da divina Clarinda.
A Divina Clarinda era fã do programa Holofote, igual você, igual a Thelma, igual a Cida, igual a Arcélia. E ele falava que ela, ele fala, né, que ela gostava muito da gente, que ela tinha um carinho muito especial por mim, pela Nianara, né? Eu fico emocionado. E ela nos deixou recentemente, né? Ela não tá mais com a gente. Tá no nosso coração. E eu tenho um carinho muito grande por ele, um carinho muito grande pela Divina, sempre, né? Eu não tive a oportunidade de conhecê-la pessoalmente, né? Mas eu tenho um carinho tão grande por ela e por ele, né? Porque ele me fez enxergar a responsabilidade que nós temos, todos nós. E eu te incluo, viu, Matheus? Porque hoje você é um apresentador de lives. A responsabilidade que a gente tem quando a gente está na frente de uma câmera, quando a gente está com um microfone na mão. Porque hoje em dia, né, muitos pegam o microfone, né, e vão falando o que pensam. Você entra na internet, no Tem Facebook, no um monte. Instagram, no Twitter e no TikTok, e as pessoas vão falando o que quer, né? E não é bem assim. A gente tem uma responsabilidade muito grande, né? Quando a gente está na frente de uma câmera, quando a gente está com o microfone na mão. Então a gente fica emocionado. Então ele fez eu enxergar isso. Porque ele falou assim: vocês levam alegria para minha mãe, vocês fazem o dia dela feliz. Nossa, isso para mim não tem preço. Quando ele me falou isso, eu lembro direitinho. Ele me falou isso na Praça Central do Ribeirão Shopping. A gente estava fazendo um sorteio, uma gravação, não me lembro, mas eu acho que era um sorteio. E ele me parou, parou a Nianara, e ele falou isso. Ele falou isso para mim: vocês não têm a noção da alegria que vocês levam para minha mãe. E isso é muito gratificante de se ouvir, né? E aí ele fez eu enxergar a responsabilidade que a gente tem. Eu não conhecia a Divina, ela não me conhecia pessoalmente, eu não conhecia o padre, e ele também não me conhecia, mas era como se nós se conhecêssemos, né? Porque a gente entra na casa das pessoas e a gente não sabe quem está nos assistindo, né? Quantas pessoas estão nos assistindo? E de que maneira estão assistindo? Muitas vezes as pessoas me veem deitado porque está doente, ou porque está se recuperando de uma cirurgia, né? Outros estão vendo que estão alegres, estão me vendo porque estão felizes de me ver. Então a gente nunca sabe, né, dessa responsabilidade, né? Então é muito bom. Padre, um beijo, obrigado pelo carinho, viu? Obrigado por estar Tá aqui, nos abençoando, amém. né? Amém. O Fabrício Lucchiari, ah, o Fabrício Lucchiari é Fabrício. o Fabrício Lucchiari é o Fabrício LC Lucchiari. Ele é o amigo do guarda rodoviário. É meu sobrinho. Casado com a minha sobrinha. Kathleen, um beijo, obrigado pela audiência também aqui Beijo. no Matheus Maetoni. Obrigadão a todo mundo. Ó, Então, pena que bom. tá acabando. Tá acabando a live? Tá Ai, dura pouco, acabando. né, Matheus? Mas eu tô É. muito contente. Obrigadão Feliz. por Já tá estar acabando assistindo. mesmo? É, Obrigado, uma hora, né, Matheus. mesmo, tá dando uma. Obrigado pelo carinho por Beijo. ter me Obrigado, eu entrevistado. Fico muito feliz, muito lisonjeado de estar aqui, né, junto com você. O carinho que você tem comigo é uma coisa incrível. Não só você, mas todos que são amigos, não vou dizer fã, mas que são amigos do Kiko, da Nianara, do Holofote, né? E que Deus possa abençoar a família de todo mundo, que possa abençoar a sua família, você, né? E vamos se cuidar, gente. A pandemia tá aí, ainda não usa acabou, muitos já máscara. estão sendo vacinados, mas mesmo com a vacina, vamos passar álcool em gel, vamos evitar de sair, vamos ficar em casa. Se não precisar sair, não saia. É, não Ó, vamos aglomerar, que a gente tem que se cuidar, né? antes de terminar, eu quero tirar um print. Vamos Uma tirar um foto. print, então, né? Nossa, vou sair com o olho vermelho de lacrimejou. Olha, a Tânia Mansur tá aqui. Beijo, Tânia! A Beijo. Tânia nos levava para entrevistar um monte de artistas, sempre. Beleza.
A Tânica Eu era já te dei pra virar. comentário só pra tirar foto. Ah, tá. Então, peraí. Vou ficar bem bonito, hein? Vai, um, dois, três. Peraí. Mais um. Tirou? Ah. Mais um, pessoal. Foi. Aê, muito bom, muito Vou bom. ativar. Você me manda o print também para eu postar aqui e agradecer Eu o carinho. mando, pode deixar. Ah, então deixa eu Vamos ver mandar se tá. rápido o um beijo aqui, ó. Ah, o feltro, é, feltro, Fê, feltro semi mimos, é isso? Da Lu. Juninho, Ah, obrigadão, né, pela live. Zuzu Dantas, Juninho, a Tânia Mansur, já falei. Juninho, obrigado pelo carinho. Jonai, beijo. Beijão. É, Obrigadão também, Ariane Sartori, beijo, mano. Ari! Beijo. Matheus, obrigado pelo carinho. Todo mundo muito alegre, Beijo. muito feliz. Eu sei que a vida não tá muito fácil, não, mas vamos ter fé e esperança porque a gente vai conseguir sair dessa, viu? Ah, meu. Obrigado, um beijo Verdade. para você. Manda um beijão para as Beijo, crianças beijo, aí, beijo! para a dona Helena, para Carol. Pode deixar, manda um beijo para Antônio, para Helena, para Carol, para minha mãe, você também para sua mãe, tá? Ah, tá bom, Beijo, pode beijo, deixar. beijo. Tchau, gente! Tchau!